Ih, que quadra mais quadrada, sem graça e pequena. Como assim, Pete? As quadras esportivas são retangulares. Elas têm medidas específicas, proporcionais. Não dá pra ficar inventando o tempo todo, né? Não a minha. Como assim? A sua vai ter um formato totalmente diferente? E eu quero saber qual é o jogo que você vai conseguir jogar nela. O meu jogo é um jogo que eu inventei e é muito maravilhoso. Mas ele precisa de uma quadra com uma área bem maior do que essa aí que você desenhou. E claro, um formato muito mais original. Ah, é? Então eu quero saber o número exato dessa área que você quer. E se você quer ajuda para calcular essa área, pode contar com o tempo de estudar. Para calcular a área da quadra da Pete, primeiro a gente precisa saber que a área de uma figura plana é a região determinada pelo seu contorno. Para isso, vamos utilizar essa folha quadriculada que vai nos ajudar a entender o conceito de área. Medir uma área significa comparar quantas vezes a unidade de medida cabe dentro dessa região. E no caso da malha quadriculada, eu vou fazer a minha unidade de medida cada um desses quadradinhos. Tá legal? Sendo assim, vamos desenhar uma figura como exemplo. Podemos fazer aqui diversas formas geométricas, utilizando toda essa malha quadriculada, como por exemplo, esse formato. Para calcularmos a área dessa região, basta contarmos quantas vezes a unidade de medida cabe dentro dessa região. Neste caso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nesse caso, então, essa figura tem 12 quadradinhos de área. Agora, um outro exemplo. Essa figura aqui. Olha que diferente. A área dessa figura, mais uma vez, significa contar quantos quadradinhos cabem dentro dela. Vamos dar uma olhada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Portanto, essa região tem uma área um pouco maior que a figura anterior. Agora, vamos dar uma olhada na quadra da Pete. Essa quadra aqui contém 2 quadradinhos de área, que a gente vai preencher com essa tinta verde. Já contei quantos quadradinhos tem na quadra que você desenhou. 2. Eu quero uma quadra com 7 de área. Então a gente vai ter que contar de novo. Só que agora com o pessoal que está assistindo a gente. Eu reproduzi o projeto da casa utilizando essa malha quadriculada e essas peças em EVA. Aqui está o projeto da quadra da Pete, que contém apenas 2 quadradinhos de área. Muito pequeno! Então, a gente vai ter que fazer uma área maior. A Pete pediu uma quadra com 7 unidades de área e vamos utilizar esse quadradinho como a minha nova unidade de medida. Ótimo! Vamos fazer então uma quadra bem diferente, né? Uhum. Esticamos mais um pra cá. Tô gostando. Tá bem diferente, né, Pete? Tô achando que tá ficando bem original. Como eu, é claro. E essa daqui? Ah, não, não, não. Mais pra baixo. Mais pra baixo? Isso, aí mesmo. Mais um. E agora? Projeto aprovado? Ah, aprovadíssimo! Arrasou, Heitor! Mas é claro, graças à minha ajuda. Corretíssimo. Você já viu aquele vídeo que rola na internet há muito tempo da barra de chocolate infinita? Aquilo certamente é um truque. Positivo ou negativo? Positivo. É claro que não existe uma barra infinita de chocolate. Infelizmente. E eu vou explicar para vocês como é que esse truque funciona. A gente tem aqui uma barra de chocolate contendo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 retângulos que servem como nossa unidade de medida de área. Então a área dessa barra de chocolate é igual a 20 retângulos. E vamos fazer alguns cortes especiais para a gente poder reproduzir esse truque. Ao utilizar a faca, sempre utilize na presença de um adulto para não haver qualquer tipo de problema.
Esse retângulo, eu destaco que não é cenográfico. Olha. É gostoso. Adorei. É muito bom. Ao retirar um retângulo, restaram apenas 19 retângulos na nossa barra. Mas, se a gente rearrumar essa barra de chocolate, olha o truque acontecendo. A gente consegue reproduzir mais uma vez a barra e recontar todos os retângulos. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 também. E a barra se torna uma barra infinita. Mas o truque está na diferença entre os retângulos. Esse retângulo, que seria a nossa unidade de medida que a gente tinha combinado antes, é diferente deste retângulo aqui do lado, onde ele aparece um pouco menor. E por que será que ele aparece um pouco menor? Exatamente pela falta do retângulo que eu comi agora há pouco. Portanto, aí está o truque. A ausência desse retângulo faz com que essa fileira fique um pouquinho mais estreita e dê a impressão de que a área foi recomposta. É possível diminuir a área de uma figura plana e, ao mesmo tempo, aumentar o seu perímetro? Claro que é possível, e eu vou utilizar essa figura para explicar como a gente consegue fazer isso. Para isso, vamos calcular a área, que é contar quantas unidades de medidas iguais a essa eu tenho, e também contar o perímetro dessa figura. Para quem ainda tem dúvidas sobre perímetro, não deixem de assistir o nosso outro episódio que a gente explica tudo sobre perímetros. Então vamos lá. Tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 quadradinhos iguais a esse de área. O perímetro, que nada mais é do que o contorno, a soma de todas as unidades de medidas iguais a essa que contornam essa figura, fica igual a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Portanto, nós temos 9 quadradinhos iguais a esse de área e 12 unidades de medida de comprimento iguais a essa de perímetro. Agora, se eu fizer isso daqui, retirar um desses quadradinhos, a área dessa figura, que antes tinham 9 quadrados, passa a ter apenas 8. E o perímetro? Permanece o 12º, 13º, 14º palitinho, o que faz com que o perímetro da figura se transforme em 14 palitinhos iguais a esse. Então a gente consegue reduzir a área e aumentar o perímetro. Hoje a gente aprendeu que a área de uma figura plana é a região que está dentro do seu contorno. Além disso, aprendemos que para calcular a área de uma figura num plano quadriculado, basta a gente contar quantos quadradinhos que servem de unidade de medida cabem dentro da figura. Tá bom, mas o que eu quero saber agora é quando a minha quadra fica pronta. Aí você vai ter que ver com o pessoal da obra. A minha parte eu já fiz. Agora eu só apareço na hora do churrasco de inauguração. Pessoal, a gente se vê no próximo programa. Conta com a gente! Olha só, vou te convidar pra inauguração, mas é pra fazer o churrasco. Não vai só comer e beber não, viu? Ih, Pete, bela amiga, você tá me saindo, hein? Tô mesmo, a melhor. Por isso, você tem que retribuir essa amizade maravilhosa sem reclamar, tá bom? Viu, senhorito? Ora, quem disse que eu não sou maravilhosa e linda? A melhor de todas as robôs? É louco. Vamos desenhar uma figura qualquer. Numa figura qualquer, num lado sem ponta. Adorei, é muito bom. Agora, primeiro, a gente verifica que a gente tem que largar a faca.